Fala pessoal, que quem tá falando é o Matusalém. Fala pessoal, aqui quem tá falando é o Edivaldo. E hoje a gente tá aqui para mais um vídeo no nosso canal. Ed. E Matuca. Matuca do telefone pra mim. Olha! Finalmente deu pra ver a camisa do Edivaldo. Antes ele tava Steve. Ó, o Edivaldo adora Sonic. Meu Deus, cadê ele? Eu tô aqui lá vendo. Eu sou o Sonic. Agora vamos pegar uma madeira, porque nos outros vídeos a gente não faz uma casa. Então a gente vai querer fazer uma casa fora. Edivaldo vai pegando madeira. Tá bom, Shotinho. Eu vi uma caverna. A gente vai precisar dessa caverna para minerar. Aquela caverna escura. Onde que a gente nasceu? Não, lá outra caverna. Eu pego a madeira normal. Eu adoro flores. Eu adoro flores azuis. Tem ali aqui. Eu vou pegar uma. Aquilo é um Eu coelho. peguei. Aquilo é um coelho. Olha uma família de coelhinho. Esse coelho, põe. Eu sei a marcação da nossa casa inteira. Tô te vendo. Não vai pro meu escritório. O que tu tá falando, menino? Tu escutou isso? Eu escutei o Edivaldo só falando com uma ovelha. Não, vai. O Edivaldo, ele tem um negócio que ele diz que ele consegue falar com animais. Não. Se tiver mais 6, dá 2 madeiras. Bom, já tenho 3 madeiras. A gente só tá pagando madeira. É melhor a gente ir pro nosso spawn, que é a nossa caverna. Tem spawnando na caverna. Cara, essa fosse uma luz. Cadê? Quando o Edivaldo nasceu, ele foi pra lá. Então a caverna deve estar por aqui. Deve ser. Que o Edivaldo tá fazendo? E Edivaldo? Pra fingir que Tu eu é quero. Steve. Pra fingir. Ô, gente! Agora deu pra ouvir. No vídeo anterior aconteceu algo estranho com o Edivaldo. E com Matuca também, que a gente escutou o barulho mais estranho. Mas hoje a gente escutou um barulho mais estranho. Meu Deus, eu tomei um susto. Eu tomei um susto com... Sai. 14, Ele morreu. 7 e meia. Edivaldo, tá anoitecendo. Peraí, se eu só tiver indo pra lá. Edivaldo, cuida, tá anoitecendo. Bora fazer das nossas ferramentas. Já tá anoitecendo. Ei, Matuca, tu vai embora pra nossa caverna. Resolvi vídeo. Bora enfrentar ele na mão. Soco.
Vamos enfrentar ele. Não. Pega a metralhadora. Aqui não tem arma. Eu consegui. Tu tá quantos níveis de XP? O Edvaldo ainda não tá nenhum. Eu só tô com um. Olha, uma madeira, duas madeiras. Que cheiroso essa porra. Eu vou embora. Ah, vai embora. Não vai aguentar nem mais um minuto na tua caverna. Só vou ver Edvaldo morreu, Edvaldo morreu, Edvaldo morreu. Tu é uma peste. Tu é mesmo. É de verdade. Ei! Tu já foi? Não, é porque a gente... Mostra que a tua mão tá furada. Minecraft. Eu vi. Deu pra aparecer um negócio. Edvaldo, eu quero que tu casse as ovelhas. Tá. Bom, é mal. Ovelha. Ovelha, ovelha. Vai embora, vai. Ah, agora tu tá de Steve. Eu? Então a internet deve estar fraca. Misericórdia, algo estranho aconteceu. No vídeo anterior aconteceu de novo. Edvaldo. Eu já vou ir. Tá com... O que é isso? Tô tampando. Tampando. Tá Porque algum bicho pode aparecer. Ah, desculpa. É porque... Com licença, Edvaldo. Que foi? Pronto. Um burro. Um burro. E... A imitação do Edvaldo de um burro. A imitação de uma ovelha. Edvaldo, se aquilo acontecer de novo, eu não vou querer mais gravar, não. Aquele som estrondoso. A gente só vai jogar. Meu Deus, aqui não dá pra ver nada. Edvaldo, aqui não dá pra ver nada. Mas tu não me espera. Eu Tem que fazer uma tocha. Eu entrei nessa caverna. Edvaldo, tá anoitecendo. Ainda bem que a gente pegou muita madeira. 6, 7, 8, 9, Tá mesmo, tá ficando de noite. 8. Eu acho que já dá pra fazer a Eu fornalha. tenho 3 madeiras e 3 terras. Edvaldo, se tu puder fazer uma porta. Eu já fiz. Tá. Vem, Edvaldo. Não, tu não tá ali. Tu pegou as lãs das ovelhas? Sim. Porque Só uma. se tu pegou as lãs das ovelhas, a gente vai... Fazer uma cama. É. Cadê? Até aqui a fornalha. Tem uma lã preta. Isso, vou fazer. Eu vou fazer carvão vegetal. Carvão vegetal pra fazer tocha. Não me bate. Olha, Ainda tu tá com vida. Edvaldo, olha a minha vida. Eu não tenho comida. Eu acho que aposto que tu tem. Eu não. Minecraft. Até vou olhar aqui. Por isso tá lá fora. Não, Edvaldo. Edvaldo, o monstro pode entrar. Edvaldo, se o monstro entrar, vai ser tua culpa. Tá bom. Olha, eu tô ouvindo. Minha culpa. Vou morrer. Ó, minha culpa. Edvaldo, é tu, Edvaldo. É tu. É tu,
Agora eu tô junto. Olha. Ouvindo, Ai, zumbi. ouvindo o que tu fez, deu pra ver, né? Creeper. A Tuca me ajuda. Eu tô em um apocalipse. Me ajuda. Eita, lá vem Creeper. Bicho. Eu vou pensar. Eu vou empurrar o Creeper. Vem cá. Vem proteger. Pera, tem tocha? Tem, eu fiz tocha. Só tem 2. Sim, hoje foi uma noite muito estranha. Edivaldo, Coloca na parede. olha zumbi ali. No, por favor, Edivaldo, não ataque. Deixa a gente fazer ferramenta. Porque se tu atacar, tu vai morrer e ela vai entrar na nossa caverna. Quem? O zumbi. Ela? É ele, não ela. Mas o zumbi pode ser uma mulher ou um homem. Se fosse uma zumbi mulher. Eu tô só com 2 corações. Eu tô com... Porque tu morreu. Quando a gente morre, toda a nossa barra de fome volta. O pessoal de casa tá vendo. É. Ah, eu vou te bater. Não. Porque se tu me bater, tu vai pra fora do mundo. Ó, tô lendo que nenhum material. Peraí, porque eu ainda tô fazendo. Joga pra mim. Jogar o quê? Ah, é? Peraí, Edivaldo. Olha aqui que eu tenho, ó. Tu não tem isso. Peraí. Agora eu vou fazer os sticks pra poder fazer as ferramentas. Deixa eu ver. 2 espadas. Uma pra mim, uma pra Edivaldo. 2 machados. 2 picaretas. E só uma pá. Pro Edivaldo. Eu tô triste. Deixa eu pegar mais. Não, não é na fornalha, não. Edivaldo, eu tô com pouco coração. Muito pouquinho. Eu vou embora, não tem. Tá. Pega, Edivaldo. Da. Aqui tem o machado. Obrigado. Eu vou lá fora. Pera, eu tenho que fazer 2 escudos. Escudo é com ferro. Se tu quiser, tu pode vir aqui pra baixo comigo pra gente explorar. Mas se tu ir lá fora... Tá bom, pode ir lá pra fora. Deixei. Oxi, carvão. Aranha apareceu do lado. E um zumbi também. Um zumbi. Eu vou te ajudar, vou ir pro ataque. Agora 2 humanos contra um monstro. Carne podre. Meu Deus, eu só tô com o coraçãozinho. Tu tá com muito. Eu ainda tô com muito. Aqui tem muito carvão. Caído. Esse carvão vai dar pra nossa vida toda. Eu acho que a gente já pode encerrar o vídeo. Não. Já pode sim, a gente vai encerrar o vídeo. Meu Deus! Encerra o vídeo. Bora encerrar. Encerra o vídeo.
Tchau, galera. O esqueleto vai matar nós. E... Tchau. Se despede da galera. Tchau.